Olha, gente, que periquito mais lindo do mundo. É periquito isso aí. É periquito isso aí. Que engano que vocês pensam é uma piscita. Não é piscita, é periquito só. Coisa mais linda, mamãe. Olha, cantando igualzinho periquito. Quem aguenta isso? É, meu amor, você é piscita? Você é uma piscita, não sou não, mamãe. Periquito eu. Ó, tá vendo? Sua culpa. Você que tá ensinando isso pra ele. É. Cadê meu periquito? É, você fez só uma maquiagem só. Tá só de maquiagem de piscita, é? Aguento isso, mamãe.